Uy, vum, fragen alle. Es gut, wir müssen schon weg, so kommen so verendlich. Es schön, es schön. Viva Toma! Da die Manus und eben das ist ja. Isso, eu não tô mais sisto. Olha o Giovanni. Cala Giv Gonzalez. Puta lição. Hadi morrim tu. Este. Oi, Liz. Pode olhar com o Gigab, tá assim. Ninguém lhe diz, velho. William Claudiani!